achou que não teríamos a nossa transmissão matineira, matinal, matinense e matiniana. Está muito enganado? Cá estamos. Lógico, já começa pelo seguinte, já começa pelo seguinte. Sim, você que está aí acompanhando, que me acompanha no Telegram, que está aqui, ó, tudo aí na descrição do vídeo, todos os canais e tudo mais, por onde você me segue, você sabe, já deixei avisado que hoje nós teríamos essa transmissão às 11 horas da matina, com esse conteúdo. Tá ali o Power Ranger branco, por quê? Porque né? O Power Ranger branco, porque hoje eu trouxe aqui algo que é muito relevante para você que estuda redação, mas assim. Tô falando com a galera que não sabe como melhorar na redação, tá? Não sabe, não sabe. Eu vou até colocar aqui, ó. Ó, porque esse é o nosso tema. Como melhoro o meu texto? Como? Como melhoro o meu texto, professora? Como é que eu faço? Eu não tenho quem corrija. Eu não sei se eu tô no caminho certo, caminho errado. Eu te acompanho aí, mas eu queria muito que você corrigisse uma redação minha para que eu saiba e que, sabe? Aquelas coisas. É para você. Essa aula é para você. Por quê? Eu quero te dar aqui algumas dicas, algumas, não vou dizer dica, né? Dica é um negócio tão bostinha, convenhamos, né? Vou te dar algumas técnicas que eu utilizo. Inclusive, por que que eu trouxe essa ideia aqui para vocês? Porque é o que eu faço com os alunos lá da mentoria. A mentoria de redação tá rolando. E é lógico, né? Ali lá na mentoria eu faço a correção dos textos, eu converso lá com os alunos, mas eu quero trazer um pouquinho para você aqui, de uma forma, vamos dizer, autodidata, para que você consiga melhorar, ampliar. O que que você tem que olhar para melhorar o texto? Que pontos você tem que comparar ali a outros textos para conseguir perceber se você teve um desempenho melhor, pior, se o seu texto está caminhando para o lugar certo ou não. Então, primeiro, ideia inicial, tá aí comigo, né? Ideia inicial, qual é com relação à melhoria do texto? Seguir este canal, começa por aí, né? Já começa aqui, ah, eu já sou seguido, tá bom. Então, compartilhe com mais gente que precisa do 0800. Aqui da nossa oficina de redação, do nosso pronto-socorro redacionista, chame do jeito que você quiser. Eu gosto de pensar que é um pronto-socorro. Vou pegar minha água. Gosto de pensar que é um pronto-socorro, que a galera chega aqui com algumas doenças da redação. E o meu trabalho é suprir essas necessidades, né? Bom, o que faremos então? Vamos lá, Brasil. Como melhoro o meu texto? Essa é a sua pergunta. Primeira coisa, tenha um texto. Parece óbvio, mas não é. O óbvio também precisa ser dito. Tenha um texto. Pegue aí uma redação que você tenha feito sobre um tema aí que qualquer, enfim. Pega uma redação para a gente pensar como vai melhorar. Eu tenho uma redação aqui? Eu tenho, ó, já vou começar, já vou mostrar. Essa redação é de um dos alunos que enviou. Lá no Telegram, foi a Heloísa, inclusive, que separou, que me mandou essa redação aqui, e eu não corrigi lá no nosso encontro. Por quê? Porque eu só consegui corrigir uma. Então, eu peguei essa outra que ela me mandou, porque ela vai ser o nosso exemplo, tá? Então, você que mandou essa redação, ela vai ser o nosso exemplo, ó, desastres naturais. Qual é a responsabilidade do Estado? Tá bom? Então, essa redação que vai servir de apoio aqui para a gente poder ter alguma coisa em mãos para poder mostrar para você como a gente vai fazer, tá? Então, primeira coisa, vamos pensar assim: quais são os pontos que a gente tem que analisar? Anota isso aí comigo, porque é como se fosse um checklist de análise, tá? Existem alguns pontos? Sim. Primeira coisa que a gente vai analisar, vamos colocar assim, ó, ponto número um. Primeira coisa que a gente vai analisar. É a apresentação, essa estrutura do texto. Eu quero que você olhe a estrutura da redação. Por quê? Porque a gente vai precisar perceber, enxergar nessa estrutura uma organização em parágrafos, tá? Então, eu vou te dar uma quantidade. Você vai ter aí entre 4 e 5 parágrafos. Pensando, pessoal, num texto de 30 linhas, pode ser expositivo, pode ser argumentativo, pensando nisso. Então, a primeira coisa, a gente vai olhar o texto, vai verificar a estrutura dessa redação.
Ela apresenta aí para gente de 4 a 5 parágrafos. Ó, essa daqui. Introdução, um parágrafo. Desenvolvimento 1, desenvolvimento 2, conclusão, 4 parágrafos, certo? Então, é uma estrutura que tá ok, certo? A estrutura dos parágrafos, tá? Mas qual é o outro ponto que você vai analisar? Eu quero que você verifique períodos. Períodos onde? Nos parágrafos. Os parágrafos estão organizados com separação de períodos? Dá uma olhada aqui comigo. Vamos lá, ó. Esse daqui, por exemplo. Olha lá. Quantos períodos ele tem? Sem analisar texto, ó, tá vendo, ó? Tem um período aqui que vem até aqui, aí outro aqui que vem até o final. Ok, 2 períodos. O outro tem, nananã, começa aqui, vem aqui, aí vem para cá. Deixa eu ver se tem mais. Até aqui, aí vem aqui, até aqui. Tem 3 períodos. Certo? Então, ó, vamos separar aqui. Aqui eu tenho 2 períodos. Aqui eu tenho 3 períodos. Aqui, nesse sentido, nota-se blá, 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 blá. Eita, que esse aqui, ó, tá só com 2 e um período bem grande. Esse aqui já me chama a atenção. 2 períodos. E é um parágrafo que tá até pequeno, né? Para o nosso desenvolvimento. Então, esse daqui, ó, já me chama a atenção. Vou deixar um asterisco aqui, certo? E o último, nesse, porque, ó, tá vendo? Ele tá praticamente do mesmo tamanho, ó, da nossa conclusão, né? Então, vamos verificar com atenção. Nesse viés, tá, blá, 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 fechou aqui. Afinal, blá, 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 blá. 2 períodos. Para uma conclusão, tá ok, tá? Se a gente tiver um texto organizado dessa forma, tá? De 2 parágrafos ali do desenvolvimento e uma conclusão. Ok. Chama a atenção esse aqui, porque ele tá quase do tamanho da conclusão, né? Ok. Então, volta para cá. Aqui tá a nossa proposta, né? Qual a responsabilidade do Estado? Então, tem uma perguntinha para responder. Então, volta. Percebeu? Eu já fiz o quê? Eu já acendi um sinalzinho de alerta. Com relação ao quê? Com relação aos períodos ali. Por quê? Ah, um parágrafo medial só com 2 períodos. E tem que tomar cuidado, pessoal. Muitas linhas, 4 linhas, 5 linhas escritas direto é perigoso. Poxa, porque muita informação. O ideal é separar melhor em períodos. Já chamou a atenção. Ok, a gente vai olhar, já olhamos aí a nossa estrutura. Tá, eu tô fazendo isso aqui de modo mais rápido com você. Você vai olhar com atenção o seu texto, tá? Vamos lá para o nosso segundo ponto. Deixa eu mudar de cor para ficar bem arco-íris isso aqui, ó. Já olhamos a estrutura da redação. Aí, o que a gente vai olhar na próxima verificação? Será a estrutura com uso dos conectivos? Vamos pensar assim, ó, uso dos conectivos e articuladores. Uso dos conectivos e articuladores. Calma que eu vou acrescentar mais uma coisa aqui, tá? A gente não vai olhar só o conectivo ali. Por quê? Porque eu preciso entender o sentido do texto, né? Então, eu vou verificar. Vamos só olhar de modo bem. Deixa eu pegar aqui, ó. Marca texto, na verdade. Sem fazer análise do sentido. Só vamos olhar se tem uso de conectivo nessa redação. Ah, na sua carta magna, ó. Desse modo. Ah, não foi? Ah, foi. Desse modo, tá. Aqui. Inicialmente, vale ressaltar que é sabido que conectivos e articuladores que eu disse a vocês, né? Temos assim, faz-se necessário. Que mais? Nesse sentido, nota-se que, nesse cenário, percebe-se que uma vez que é articulador, tá vendo? Atrelada a essa situação está, tá. Nesse viés, blá, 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 é de suma importância, ressalta. Ah, não, aqui tem 3, ó, é de suma importância. Não, tá, peraí, deixa eu voltar pra cá, ó, tá vendo? Peraí, canetita, tem um gato aqui no meu colo que tá se. Então, ó, aqui tem 3, não tem 2, não, vamos separar aqui melhor. Então tem 3, mas é a nossa conclusão, né? Aí volta. É de suma importância ressaltar, nananã, afinal,
blá, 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 ok. Então, eu vejo que é um texto que tem conectivo. O que a gente tem que verificar é o uso adequado. A presença existe, mas eu já vi que o uso ali não está adequado, só pela nossa análise. Uso dos conectivos. A gente vai olhar se existe, né, presença e sentido. No primeiro momento, a gente olhou só a presença. O sentido vai ser quando fizermos a leitura, tá? O que mais que a gente vai analisar aqui no nosso texto? Agora a gente já vai partir, tá? Para a leitura. A gente vai verificar o quê? A gente vai A gente vai verificar, nesse caso, o uso. Melhor, o uso não, né? Vamos verificar. Verificar argumentos em dois sentidos, tá? A gente vai verificar o desdobramento desses argumentos que ele selecionou, ou dos tópicos, né? Vamos colocar argumentos ou tópicos, porque pode ser um texto expositivo, pode ser um texto argumentativo. A gente vai verificar o desdobramento, certo? E a progressão. Isso é só na leitura que a gente vai fazer a análise, tá? Depois, vou colocar de verde agora aqui. Depois, eu quero que você verifique, depois que a gente fizer essa utilização aqui, a gente vai verificar, e eu vou fazer simultâneo isso na leitura, tá? Verificar a gramática. Tem duas coisas aqui. Sora, como é que eu vou verificar se eu não sei fazer a correção ou se eu perceber que eu errei, por exemplo, ó. Erros que conheço. Não dá para você corrigir o que você não conhece, mas os erros que você conhece, você consegue corrigir. Isso quer dizer o quê? Por exemplo, você escreveu o texto e depois você viu que, caramba, errei a pontuação. Ai, errei essa concordância aqui. A crase, a regência, são os erros, às vezes, que você conhece. Claro que tem erros que passam despercebidos, isso aí você não vai conseguir, a não ser que você vá progredindo na gramática, entendendo melhor, e aí você vai alterando com o tempo. Mas, muitos dos erros que a gente comete, ó, esses erros de gramática, é o quê? Esses erros que você conhece? É falta de atenção. Falta de atenção. E por final, eu vou colocar aqui, ó, peraí. O último ponto, são só 5 pontos, tá? Existem outros? Existem, mas esses aqui para iniciar, para melhorar o texto, já é suficiente, tá? Você vai verificar o quê? As ideias, a utilização que você escolheu, tá? Aqui a gente vai colocar a escolha das informações ou ideias, que no caso do texto argumentativo. Aí você colocaria assim, mudaria, acrescentaria, porque às vezes você não quer mudar, você que quer acrescentar, ok? Então eu quero que você tire um print aí agora, porque esse daí é o seu guia de como você vai melhorar sozinha a sua redação. Então, ó, vamos lá. O ponto 1 e o ponto 2, até essa presença aqui, ó, a gente faz sem leitura do texto. Só de bater o olho na nossa redação, a gente já sabe se tá ok, se não tá, como é que a gente vai fazer para melhorar, ok? Beleza. Então, façamos de conta que essa é a minha redação, que tá aqui. E agora, vou fazer a correção com você, lógico, e vou verificar o que eu posso melhorar. Tendo em vista que, façamos de conta que eu sou alguém que fiz essa redação, e já passou muito tempo e agora que eu já tenho mais conhecimento acerca da estratégia de escrita, da estrutura, eu vim me corrigir. Como é que eu faria essa minha autocorreção? Eu vou apagar essas informações aqui que estão na tela para a gente poder fazer a leitura limpa de novo, tá? Então, deixa eu apagar tudo aqui, beleza? Vamos lá, peraí. Opa. Ó. Então, eu sei que eu tenho uma pergunta para responder. Qual é a responsabilidade do Estado nos desastres naturais, certo? Vamos lá. A República Federativa do Brasil, na sua Carta Magna, tem na sua Carta Magna, vírgula, por quê? Porque quem? É a República. Tem como fundamento garantir a dignidade da pessoa humana. Tá, eu trouxe aqui uma afirmação, certo?
Ok, não falei nada. Dignidade da pessoa humana. Até então, não tem tema. Desse modo, diante de fatalidades naturais atuais e as consequentes tragédias ocorridas na vida das pessoas, é obrigação do Estado minimizar essas, não, esses, né, infortúnios. Ok. O que eu vejo aqui? Primeiro, não tem nenhum problema com relação a as informações que estão aqui colocadas? Não, não tenho nenhum problema. Mas, vamos lá. De que forma? A ideia é como eu posso melhorar, como eu melhoro. Então, eu quero melhorar isso daqui. Primeira coisa, tem muito espaço. Como assim, muito espaço? Eu já percebo que é alguém que está numa escrita assim, ó. Eu fazer de conta que isso aqui sou eu, né? Eu era uma pessoa com uma escrita mais espaçada. Olha só o que eu deixo aqui no final das linhas, tá vendo? Espaço, espaço. Há um espaço bem grande entre as palavras. Olha aqui, ó. Olha o tamanho aqui, ó. Tá vendo? Ó? Há um espaço bem grande entre as palavras. Ó, aqui, ó. Ó, aqui, ó. Isso aqui pode me fazer falta, e eu tenho certeza que faria, lá no desenvolvimento das informações, lá no desenvolvimento dos meus argumentos. Tá. E aí, primeira coisa, eu respondi qual é a responsabilidade do Estado? Eu disse assim, que as tragédias ocorridas na vida é obrigação do Estado minimizar esses infortúnios. Então, eu estou dizendo que é obrigação do Estado. Qual que é a responsabilidade do Estado? Toda. Respondi? Respondi, mas eu tenho que explicar de que maneira ele pode minimizar esses infortúnios. Aqui eu melhoraria uma parte também, ó. Desse modo, diante de fatalidades naturais atuais, de não, das. Diante das. Porque eu estou trazendo que fatalidade eu estou dizendo. Das fatalidades naturais atuais e as consequentes tragédias ocorridas na vida das pessoas, vírgula. É obrigação do Estado. Né? Cadê? É obrigação do Estado minimizar esses infortúnios. Tá. Então eu tenho alguns problemas aqui em relação ao espaçamento. Eu melhoraria meu texto como? Sinceramente, se eu for escrever essa redação, essa introdução, eu usaria no máximo 3 linhas para escrever isso aqui. Porque a minha letra é mais juntinha, não é tão espaçada e tal. E, de modo geral, o que que eu tenho aqui? Num segundo período, eu tenho a apresentação da ideia, né, de desastres naturais. E tenho a tese, quer dizer que é obrigação do Estado, né? Tá tudo muito junto, tá vendo? Eu só enchi linguiça no primeiro período. Como é que eu faria para melhorar essa redação? Eu já deixo muito claro que a ideia, a melhor forma de apresentar um texto é apresentar a temática, o tema, seguido aqui da nossa tese, ou dos nossos argumentos, ou dos nossos tópicos. Em períodos diferentes. Por quê? Porque falar aqui da questão da dignidade, ó, a República Federativa do Brasil, na sua Carta Magna, tem como fundamento garantir a dignidade da pessoa humana. Tá. Não falou sobre o assunto. Isso daqui, ó, já fiz 2 linhas e meia e não falei sobre o assunto. Como é que eu posso melhorar o meu texto? Já trazendo a apresentação da temática. Frente aos desastres naturais, melhor, né? Pode ser. Frente aos desastres naturais vivenciados no Brasil, nos últimos tempos ou contemporaneamente, vírgula, a dignidade da pessoa humana, assim como apresentado na Carta Magna ou na Constituição Federal, é responsabilidade do Estado. Ponto. Desse modo, frente ou diante desses desastres, é obrigação do Estado minimizar esses infortúnios, com infortúnios ali porque é um desastre, né? Minimizar esses infortúnios na vida dos seus cidadãos, na vida da população, na vida das pessoas. Ponto final. Entende? Então ficaria o quê? Já uma apresentação do tema com a sua tese ali colocada. Na forma como tá aqui, tá bem água de salsicha, sabe? Sabe que é água de salsicha, né? Só serve pra cozinhar salsicha, pra você jogar fora, não serve pra nada, tá? Só cumprindo tabela. Como eu faço para melhorar isso daqui, professora? Como eu coloquei aqui, ó, vamos pensar melhor no tema e na tese, sem encher linguiça, dizendo que é importante. Aqui eu melhoraria essa introdução assim. Ok. Vamos lá para o nosso. Volta para cá. Como é que a gente vai para o desenvolvimento? Inicialmente, bom, se a minha tese é o Estado minimizar, ó, o Estado não vai resolver, ele vai minimizar. Isso daqui é a minha tese. Vamos ver como é que eu vou defender. Inicialmente, vale ressaltar que os desastres naturais têm ocorrido com bastante frequência. Ponto. Falei nada.
É sabido que chuvas fortes de final de ano atingem grande parte do Brasil, principalmente as regiões Nordeste e Sudeste, como temos visto nos últimos tempos. Para tudo. Vou trazer exemplo, né? Então eu coloco vírgula. Como temos? Não, temos não. Já sei que isso daqui tá errado. Eu não me coloco no texto. Eu não vou me colocar no texto, tá? Como temos visto, como se tem visto nesses últimos tempos. Ok, veja só como é que eu entro aqui em redundância, tá vendo? Ó, ele coloca assim no começo, que os desastres naturais têm ocorrido com bastante... Eita, apagou por quê, Jesus? Droga. Com bastante frequência. Depois eu volto ali. Com bastante frequência. Certo? Tem ocorrido com bastante frequência. E aqui, mais para baixo, eu coloco o quê? Nesses últimos tempos. Tá vendo? Tô falando de tempo novamente. Então, eu não vou me colocar aqui no texto, primeira coisa. E eu tô repetindo ideia. Assim, faz-se necessário... ações que possam minimizar as tragédias corriqueiras sofridas pela população brasileira. Tá, falou nada. Cadê a proposta, a solução? Cadê? Cadê? Eu não trouxe nada. O que que eu fiz aqui? Eu cumpri tabela, eu enchi linguiça. Só, eu não fiz nada. E ó, tragédias corriqueiras, de novo a ideia de tempo. Nos últimos tempos, corriqueiro, com frequência. Tá vendo? O que que eu coloquei aqui? Nada. Como é que eu posso melhorar esse texto, professora? Poxa, primeiro parágrafo do desenvolvimento. O que que eu tenho que trazer aqui? Olha lá, vamos voltar para cá. Olha lá. Vou verificar o quê? Meus argumentos, os tópicos, o desdobramento, a progressão. Eu tô aqui, ó, pensando nisso daqui. Lógico que a gramática eu olho junto, né? Mas eu tô aqui, ó. O ponto 3 é um ponto central. Tá? O que que eu tenho aqui? Primeiro, eu não tenho tese. Quer dizer, eu não tenho a defesa da tese. Não tem defesa da tese, que o Estado precisa minimizar. Eu só tenho uma reafirmação. Ações, tá vendo? Que possam minimizar as tragédias. Não tem defesa da tese. E eu preciso ter o quê nesse primeiro parágrafo aqui? Eu já preciso ter um argumento para o Estado minimizar. Cadê? Não tenho. Já preciso ter aqui. Não tenho. Então, já tenho que pensar nisso. Tá. Vamos lá. Nesse sentido, nota-se que muitos são os infortúnios causados na vida das pessoas. Falou nada com nada. Só encheu linguiça aqui. Ah, tem outra. Eu coloquei dois períodos? Ah, não, tem três, tá vendo? Ei, Janaína. Mas já vai chamar a atenção do mesmo jeito, tá? Ah, deixa eu apagar primeiro todas as coisas aqui, né? Apagar tudo. Ó, vamos lá. Nesse sentido, nota-se que muitos são os infortúnios causados na vida das pessoas. Ok. Falou nada. Nesse cenário, ok. Que chato você, hein? Percebe-se, infelizmente. Ó, cadê entre vírgulas? Só tem uma vírgula aqui. Que a população mais atingida é a mais carente. Uma vez que a mesma. A mesma não. A mesma não! Por quê? A mesma para retomar a população carente? Não, gente. A mesma a gente só utiliza para acompanhar a mesma situação, tá? E não para substituir, só para acompanhar. A mesma vive em lugares vulneráveis a alagamentos e deslizamento de terra. Tá, só falou da situação. Atrelada a essa situação de desespero, está. Não, atrelado, porque está o recomeço. Então, eu tiro essa vírgula aqui, deixa eu ver. Atrelado a essa situação de desespero está o recomeço de quem, vírgula, por muitas vezes, vírgula, perdeu tudo e não sabe por onde começar. Tem nada aqui. Tem nada aqui. Eu me olhando, se essa é a minha redação e eu tô lá no futuro já evoluída, pensando, olhando para trás, olhando essa redação, eu falo, não. Falei nada. Falei nada. Ó, nesse sentido, nota-se que muitos são os infortúnios. Ok, o que que é isso aqui? Repetição de ideia.
Cadê a segunda, a defesa, a repetição? Nesse cenário, percebe-se que a população mais atingida é a mais carente, uma vez que vivem em lugares vulneráveis a alagamentos e deslizamentos de terra. Ok. O que que eu tenho aqui? Nada. Eu só estou trazendo quem é a população. Quem é. E atrelado a essa situação está o recomeço de quem por muitas vezes perdeu tudo e não sabe por onde começar. Eu estou falando aqui das pessoas, novamente. Só que de modo subjetivo. Tem tudo, perdeu tudo e não sabe por onde começar. Que tristeza, eu sei. Mas não trouxe nenhuma ideia. Nada. Progressão, zero. Não tem progressão, meu texto. Você percebe que é um texto que engana? Por quê? Nesse cenário, nesse sentido, blá blá blá, atrelada a essa situação, mas não responde a pergunta. Como é que o Estado vai minimizar? Se a resposta estiver só na conclusão, tá errado. Por quê? Porque toda a redação é uma intervenção. De que maneira o Estado, na verdade, olha só, toda a redação é uma intervenção. Qual é a responsabilidade do Estado? Qual? É toda. Tá bom, mas cadê? O que eu tinha que ter aqui? A segunda ideia. Se o Estado vai minimizar, ó, eu coloquei aqui. O Estado vai minimizar. Aqui eu também vou falar que o Estado vai minimizar. Mas, minimizar. Cadê o segundo argumento? Não tem. Cadê? O que tá faltando aqui? Ó, eu parei no tópico 3 e fiquei. Verificar argumentos e tópicos, desdobramento e progressão. Não tem nenhum, tá zerado o desdobramento e a progressão. O texto não progride. Tá falando da mesma coisa desde o começo. Ó, diante das fatalidades naturais, as consequentes tragédias ocorridas na vida das pessoas. É isso aqui, tá falando das tragédias ocorridas na vida das pessoas. Olha lá. Atinge grande parte, tá dizendo onde atinge essas tragédias. Aí fala que essas pessoas, é atingida esse grupo de pessoas aí, né? Essas pessoas são atingidas, que são as mais carentes, que vivem nessas regiões, alagamento, deslizamento, e que tem que perdem tudo e tem que recomeçar. Cadê? Sem progressão. Zero progressão. Como é que vai fechar o texto? Olha lá. Falei? Olha lá. Deixa eu limpar aqui. Primeiro, deixa eu limpar tudo, né? Ó. Nesse viés, o Estado tem a obrigação de minimizar o sofrimento das pessoas. Tá vendo? O Estado tem a obrigação de minimizar o sofrimento das pessoas. Tá. Isso. E promover projetos sociais. Fechou aqui. O que que trouxe aqui? Nada. Qual que é a informação nova? Promover projetos sociais. Essa é a informação nova. Certo? Porque até então não trouxe nenhuma novidade. É de suma importância ressaltar, tira essa vírgula, ressaltar o quê? As ações de mobilização, de solidariedade, de projetos financeiros que ajudam as famílias em um momento tão delicado. Quais? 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 Afinal, um Estado democrático se preocupa com seu povo e tem um de seus objetivos, e tem como um de seus objetivos promover o bem de todos. É. O que temos aqui? Nada, meus senhores, nada. Você quer um exemplo de groselha? É esse texto aqui, ó. Temos problemas? Muitos problemas. Porque aquilo que deveria ser feito não foi. Aquilo que deveria ser feito não foi. Cadê? Você traz aqui duas coisas, né? Não sei de quem é esse texto, mas enfim. Como é que eu vou melhorar meu texto, professora, nesse sentido aqui? Seu texto precisa de muita melhoria já nesse segundo aspecto, ó. Verificar os argumentos ou tópicos. Porque, ó, a gramática tem muitos problemas? Muitos não. Tem problemas de pontuação e tal, mas não tem muitos problemas. Você percebe, ó? A falta de atenção e tal. Agora, o 3 e o 5 são os pontos duvidosos aqui. Por quê? Primeira coisa, no 3, o desdobramento dos argumentos dos tópicos e progressão é nula, não existe. Onde eu preciso melhorar o meu texto? Eu preciso melhorar aqui, na verificação desses argumentos. Eu preciso entender melhor o que o texto pede para que eu escolha exatamente o que precisa ser colocado. A escolha das informações, eu mudaria? Eu acrescentaria? Aqui, ó. Primeiro, não dá para acrescentar algo que não foi sequer mencionado. O que você tem que fazer? Não tem que acrescentar, tem que mudar. É óbvio aqui. Por quê? Você não tem nada ali para acrescentar. Você está falando só da tragédia e das pessoas que sofrem. Você tem que mudar aqui. Então, como é que eu vou melhorar meu texto? Você vai seguir aqui.
Bom, desdobramento e progressão. Não estou respondendo à ideia do texto, aquilo que está sendo perguntado. Eu tenho que fazer o quê? Mudar. Qual que é a pergunta? Qual a responsabilidade do Estado? Meu texto responde qual é a responsabilidade do Estado? Responde de modo completo? É uma resposta completa? Não. Uh-uh. Como, então, eu devo fazer, professora? Por onde eu vou começar a me ajudar? Vamos pensar. Primeira coisa, a estrutura da redação. Tá ok? Parágrafos e períodos? Tá ok. Não é um problema. O uso dos conectivos e dos articuladores está ok? A gente vê algumas falhas. Por exemplo, ó, vamos pegar aqui quais são essas falhas. Olhar para os articuladores agora, tá? Desse modo, diante das fatalidades naturais e atuais, diante das tragédias, blá blá blá, tá ok isso daí? Tá ok, não tem nenhum problema aqui. Aí ele coloca assim: inicialmente, vale ressaltar os desastres. É sabido que chuvas fortes no Brasil no ano do ano atingem grande parte, principalmente as regiões tá ok? Tá. Assim, faz-se necessário ações que possam minimizar. Tá ok aqui também? Tá, porque o assim, inclusive, está sendo utilizado como último conectivo do parágrafo, de modo a concluir a ideia. Veja, eu não estou analisando as ideias, estou analisando os conectivos, que é o nosso segundo aspecto. Nesse sentido, em qual sentido? Começa por aqui, vamos destacar. Nesse sentido, em qual? Não posso utilizar nesse sentido aqui. Por quê? Porque eu estou iniciando um segundo parágrafo do desenvolvimento. O nesse sentido, percebe que ele vai trabalhar com uma retomada de algo que eu mencionei. Ah, mas é algo que eu mencionei no outro parágrafo. Exatamente. É algo que você mencionou no outro parágrafo. A gente está no início de um novo parágrafo. A gente tem que ter aqui um tópico frasal para, a partir dele, apresentar a ideia que vai ser desenvolvida ao longo desse parágrafo. O nesse sentido vai estar trabalhando com a ideia de retomada, e não é o que a gente quer aqui. Todo início de parágrafo de desenvolvimento, ele precisa de um conectivo ou de ordem, em segundo lugar, né? Posteriormente, vale acrescentar, e não um nesse sentido. O nesse sentido vai retomar uma ideia que foi ali mencionada. Então, tá errado esse uso aqui. O que que a gente precisa ter aqui? Um conectivo de organização. Então, vamos colocar um exemplo só. Vamos colocar aqui, ó. Posteriormente, para organizar a sua ideia. Posteriormente, né? Ou um segundo ponto, ou em segundo lugar, nota-se que, aí ok. Nota-se que muitos são os infortúnios causados na vida das pessoas. Nesse cenário qual? Dos infortúnios, ok. Percebe-se, infelizmente, que a população mais atingida, uma vez que ela vive em lugares vulneráveis. Ideia de causa, porque vive nesses lugares. Ok. Atrelada a essa situação está o recomeço. Quer dizer, o atrelado a essa situação traz para a gente uma ideia de soma, né? Junto de, somada a essa situação, está o recomeço. Como assim o recomeço? O recomeço é algo subjetivo, concorda? E a gente está trabalhando aqui com uma ideia material. Por quê? Porque a gente está falando de alagamento, deslizamento, certo? E atrelado a isso está o recomeço. O recomeço seria a continuidade da vida. Como é que eu vou juntar algo que é material a algo que não é material, a algo que é abstrato? Percebe que não dá? Então a ideia, ela, o que que acontece aqui? Ó, acontece uma ruptura. Não dá? Então atrelado a essa situação, não dá. Eu posso colocar aqui, né? Acrescenta-se ainda, porque a ideia. Mas vai ser adição igual, senhora? Vai, mas o atrelado seriam elementos que têm o mesmo valor, e a gente percebe que não tem. Então eu vou acrescentar. Ademais, existe ainda a situação de desespero, né? Aquela do recomeço de quem por muitas vezes perdeu tudo e não sabe por onde começar. Só encher o linguiça aqui, né? Então, aqui o que eu tenho? Problema com atrelado. Vamos colocar aqui, ó. Atrelado, vamos colocar um além disso. Além disso, que seria o uso mais adequado do conectivo, tá? E aí? Aí, para terminar a redação, tenho nesse viés. Não, nesse viés é a mesma coisa que o uso daquele, ó, nesse sentido. Não.
Não, a gente está fechando a redação. Nesse viés, está amarrando a ideia anterior. Não. Portanto, cabe ao Estado a obrigação de minimizar o sofrimento das pessoas. Logo, então eu tenho que ter o quê? Um portanto. Só que percebe que eu vou ter que mudar o que vem depois, ó. Portanto, o Estado tem a obrigação de minimizar, até que não dá, que não precisa, o sofrimento das pessoas e promover é de suma importância ressaltar, ok, né? Ações, Afinal, o afinal também tá ok. Eu gosto de terminar com afinal. Afinal, o Estado democrático, etc. Então, veja, não tenho muitos erros com relação ao uso dos conectivos, mas tenho alguns, pelo menos três aqui. Então, volta para lá. O uso dos conectivos, a presença. Existe o sentido. Dá um check. Deixa eu dar um check aqui em tudo que a gente olhou. Dá um check aí. Sentido. Opa, tenho que melhorar aqui o sentido. Não é bem assim que funciona. Mas como é que eu vou fazer tudo isso? Gente, eu tô falando sobre comparação. Eu quero que você venha aqui a essas aulas. Ó, aqui você está assistindo e já sabe que precisa disso. Então, ó, por meio desse seu conhecimento, aquilo que a gente já adquiriu aqui, você vai fazer essa sua autoanálise. Aos poucos, com o tempo, ao longo do processo, você vai ficando cada vez melhor em fazer isso, identificando. Por quê? Porque você já viu vários pontos errados, você já viu por meio de exemplos de outras pessoas o que pode e o que não pode. Então você consegue utilizar esse conhecimento para aplicação nos seus textos. Tá. O ponto 3 é o ponto mais difícil, que é de verificar os argumentos e os tópicos, o desdobramento e a progressão. Aqui a gente já percebeu nesse texto que a gente não tem desdobramento, que muito menos progressão. A gente só tem um lenga-lenga, percebe? Porque as pessoas têm dificuldade, porque elas estão nessa região, o Estado tem que minimizar, porque essas pessoas estão em região de deslizamento e elas perderam tudo, e o Estado tem que cuidar disso, porque elas precisam de um recomeço, e a gente precisa do quê? O Estado vai minimizar. Aí o novo vem com ações de políticas públicas. Quais? Ah, de cuidade. Aí quais são? Ó, vamos lá. Quais são? Projetos, ações de mobilização. De quem? De solidariedade, de quem? De projetos financeiros que ajudam as famílias em um momento tão delicado. Projetos financeiros, quais projetos? Construindo a casa, dando a casa, dando dinheiro para as pessoas construírem as próprias casas, dando alimentação para essas pessoas, ajuda a família no momento, tá? Dando móveis, dando comida, alimentação, medicamento, quais? Percebe? Ó, palavras ao vento. Mobilização do quê? A gente pode mobilizar tanta coisa. Mobilização do quê? Das pessoas, mobilização de recurso, mobilização de sei lá, de transporte. Mobilização do quê? Solidariedade de quem? Do Estado? O Estado solidário? Das pessoas que não foram atingidas serem solidárias? Percebe? Então, quando a gente vem bater aqui nos argumentos, não existe nenhum desdobramento. Primeiro, não tem nem escolha. Porque se a tese está aqui, ó, o Estado vai minimizar, tem que minimizar. Como o Estado vai minimizar? Como? Ah, por meio de ações políticas públicas, tá? Mencione pelo menos duas, para poder colocar uma em cada parágrafo. Entende o que eu tenho que fazer? Então você percebe aqui, bom, olhando esse texto, não temos. O ponto 3, ele está falido, o ponto 3. Qual que é o ponto central aqui? Trabalhar esse aspecto 3. Por quê? Os erros gramaticais foram muitos. Temos aqui a ausência ali do artigo, um problema de vírgula, outro problema de vírgula. Aí você tem repetição de termos, um outro de vírgula. Eu não vou colocar nem a repetição de ideias porque vai ser demais. Aí você tem outra vírgula, uso do mesmo, uso do atrelado, uso do desespero. Ali por muitas vezes os três elementos é facultativo, mas eu acho melhor pôr. A outra vírgula, é isso aí, ó. Nove, contando assim, cruamente, nove. Nove desvios, nove probleminhas aí com relação à pontuação. Para um texto aqui de até 30 linhas, não é tanta coisa assim. Mas vamos verificar, não é alguém que tem problemas com a gramática, problemas graves com a gramática. Mais pontuação e concordância, que é o de praxe. Agora, ponto 5. Olhando o texto, eu mudaria ou acrescentaria? Claramente eu mudaria.
essa apresentação, essa ideia. Então, como que eu vou melhorar o meu texto? Esse daqui não seria nenhum texto que eu poderia, por exemplo, mudar só uns pedacinhos. Esse texto eu tenho que mudar ele na íntegra, completamente. Estruturalmente. Em que sentido? Colocar, por isso que eu digo, ó, quando eu vejo letras assim muito grandes, eu sei que vai faltar espaço. É que aqui não dá para ver a numeração, né? Não dá para ver. Dá para ver sim, a pessoa foi até a linha 30. É uma pessoa que escreve espaçado. Faltou espaço aqui para dizer o que é importante de fato. Foi preenchendo linhas e linhas e linhas, tá vendo? Preencher linhas, letra bonita, poucos erros gramaticais, estruturado em parágrafos, em períodos. Ok, quando você olha assim sem ler o texto, você fala: nossa, essa redação deve estar boa. Doce ilusão. Não, tá? Não, não tá. É uma redação. Professora, que nota você daria para essa redação? Cara, de 0 a 10, vamos pensar? Só porque preencheu as linhas, cumpriu aquela parte básica e tal, eu daria 3 para essa redação. 3 de 10. Até menos. Mas é que eu gostei da letra, achei bonito. Não, não pode, né? O coração tem que ser peludo, frio. Mas, vai, até 3. Tá dentro ou tá fora? Tá fora e bem longe, né? Amém? Volta no próximo concurso. Mas é a verdade, eu tenho que falar isso pra vocês. Eu tenho que ser clara pra vocês. Pessoal, a redação é fundamental, é importantíssima. Postei essa semana a redação de um aluno da mentoria. A redação não, o e-mail dele, eu vou postar a redação dele. O Igor. O Igor, ele estuda pra Polícia Federal e ele tá fazendo provas, né? Aí, das outras polícias e tal. E a prova é expositiva, né? Pensando no padrão SEBRASP, e a que ele fez é um texto VUNESP argumentativo. E ele perdeu só alguns pontos de aspecto gramatical. De 40, ele tirou 36 ponto alguma coisa. E a gente conversava nessa semana na mentoria sobre isso, sobre a importância da redação para te alavancar, porque ele está em oitavo na classificação geral. Sabe quando você toma aquele susto, você olha seu nome na primeira página, na primeira folha, você fala: ah, meu Deus, meu nome está aqui? Vai ter esse susto na sua vida. Eu desejo, amém, Senhor, que você tenha esse susto. E ele falou justamente isso. Falou: nossa, a redação fez muita diferença, me colocou lá para cima. Por quê? Porque é uma pontuação que é somada à parte objetiva. Então tem muita gente que deixa de lado ou deixa para estudar a redação com o edital aberto. Pessoal, a escrita é um pouco de você. Ali no texto. É a sua forma de pensar, a sua organização, a lógica na escrita, e isso precisa ser praticado com antecedência. A gente não pode deixar o edital abrir para sair na loucuragem querendo uma solução, ou do jeito que vem gente atrás de mim: me dá um esqueleto, me dá um esqueleto de redação, me dá um esqueleto. Meu filho, não, tá, dá um pescotapa. O esqueleto, meu filho, é a bicicleta de rodinha, é a muletinha. Vai te ajudar, mas não vai resolver. Não vai resolver. Por quê? Cada proposta é uma proposta. Por exemplo, o Igor, ele estava fazendo, ele estuda para a Polícia Federal e aí faz texto expositivo. Foi fazer uma prova de texto argumentativo. Você acha que é a mesma estrutura, o mesmo esqueleto, a mesma coisa que ele vai usar? Claro que não. Por quê? Porque as provas são diferentes. Então a gente tem que ter essa noção que precisamos nos policiar para estudar a redação antes. Quero que você insira a redação na sua rotina aí. Por exemplo, ó, todo sábado de manhã estamos aqui falando de redação, tá? Não tenho quem corrija, não tenho como melhorar meu texto. Você vai seguir esses critérios, você vai seguir esse padrãozinho aqui, você vai olhar isso daqui para verificar você mesmo que pontos você pode melhorar na sua escrita, que pontos você pode melhorar na sua redação. Porque às vezes o pessoal olha o texto e nem sabe onde pode melhorar. Verifica os parágrafos e os períodos, verifica o uso dos conectivos, dos articuladores, verifica os argumentos ou os tópicos, se eles se desdobram. O que que seria o desdobramento, pessoal, do tópico? Por exemplo, façamos de conta que uma das propostas aqui seja a criação de políticas públicas para ajudar essas pessoas. Qual que seria o desdobramento da criação de políticas públicas? Qual política pública? Bom, políticas públicas que envolvam, vamos dizer, a moradia, né?
o déficit que a gente tem, infelizmente, no Brasil, de habitação. Então, uma política pública que possibilitasse essas pessoas ter acesso facilitado a moradias em regiões que não promovam nenhum risco à saúde, à segurança e tal. Ah, de que maneira? Por meio de uma inscrição em um projeto do governo que comprove a renda familiar e que você tenha algum subsídio, por exemplo, até para a construção em determinadas regiões da sua casa, ou para o financiamento, ou para o pagamento de uma casa pronta, enfim. Percebe? Eu trago a ideia da política pública e eu vou desdobrando essa ideia, dizendo como vai fazer, quem vai fazer, de que jeito vai ser feito, entende? O que seria a progressão? Seria passar para o próximo tópico. Tá, aí a política pública da moradia já foi. Qual seria a outra forma do governo minimizar? Bom, já não tem como fazer, como antecipar, né? Mas seria já ter um programa de alerta para essa época do ano, para essas regiões, já promovendo locais para que essas pessoas possam estar abrigadas, alimentadas e protegidas, porque a chuva virá, inevitavelmente. Então o Estado, ele vai fazer o quê? Ele vai se antecipar a esse tipo de evento, que é um fenômeno da natureza, não tem como a gente não fazer com que ele aconteça, fazer com que ele não aconteça, não tem como. Então o Estado vai se antecipar, tá vendo? Eu estou desdobrando, eu progredi, porque eu parei de falar daquela política pública de moradia e agora eu já estou falando sobre a antecipação do Estado frente a essas situações. O texto progrediu, o texto andou. Então são dois pontos que a gente tem que analisar. Se o meu argumento, ele está desdobrado, ele está explicado, exemplificado, desenvolvido, e se eu deixei aquele para trás e passei para o próximo, eu progredi, fiz isso? Fiz. Ok, então continua até concluir o texto. Entende? Então a gente tem que ter esse olhar. E você percebeu aqui comigo que nesse texto a gente não teve. A gente não teve uma escolha de argumento, a gente não teve progressão, a gente não teve desdobramento. O que a gente teve de desdobramento aqui foi o desdobramento da situação dessas pessoas. Passam por dificuldade, foi o que mais se desdobrou. Porque falou da região que elas estão, falou que sofrem por causa de alagamentos e de chuvas e que elas perdem tudo. Só falou, o que desdobrou foi a situação das pessoas. O que pra gente não adianta muita coisa, que pra responder essa pergunta, qual é a responsabilidade do Estado? Eu tô falando da situação das pessoas, tô fugindo daquilo que precisaria ser dito, né? Então, veja que este guia aqui, vou montar um e-book disso aqui, acho que eu vou fazer assim, como melhorar meu texto? É um e-book, 5 passos para a melhoria do seu texto, para a sua identificação. Então aqui, ó, eu mudaria, eu não acrescentaria, porque não tenho o que acrescentar a algo que sequer foi mencionado, eu mudaria, entende? Seria essa aqui a nossa ideia de hoje, tá? Então, qual é a sua lição de casa? Qual é a sua lição de casa? Ou se você tá fazendo isso nesse momento também, é ótimo. Eita, que eu já dei um nó no meu cabelo. Qual que é a sua lição de casa? O que você tem que fazer? Eu quero que você pegue o seu último texto, aquele mais recente, aquele mais fresquinho que você fez, tá? Não é pra pegar o que você vai fazer agora, não. Pega o que você já fez, porque você não tinha visto, então, esses passos, tá? Pega o que você já fez e analisa comigo, né, a partir desses pontos aqui. Analisa comigo a partir desses pontos aqui. Vai lá, pega o seu texto e vai analisando a estrutura, o uso dos conectivos, dos articuladores, dos argumentos, da gramática, da escolha das ideias e tal. Claro que aqui eu fiz um genérico. Existe isso aqui para o específico, tá? Eu faço um passo a passo, mas só lá na mentoria isso. Do argumentativo, do expositivo, do estudo de caso, aí tem alguns pontinhos mais direcionados, mas esse aqui é um geralzão que serve para todo mundo, tá bom? Enfim, pessoal, não deixamos em branco, estamos aí, né? Trouxe para vocês um exemplo e como lição de casa, eu quero que você aplique isso aqui no seu texto, depois você vai me contar se a próxima escrita não foi bem diferente. Como você agora tá olhando isso aqui, você fala, peraí, deixa eu ver se tá progredindo, deixa eu ver se tá desdobrando, deixa eu ver se eu tô usando corretamente os articuladores, se eu separei os parágrafos, os períodos. E outra, tá? Textos bons, talvez você não mudasse, você, por exemplo, meu texto ficou muito bom, gostei.
Mas eu não mudaria aquele argumento. Eu, pelo contrário, eu acrescentaria um ponto ali, porque eu acho que faltou ainda falar tal coisa. Pronto, você vai ali e anota. Por quê? Porque se aquela proposta for a proposta de redação que aparecer na sua vida aí concurseira, você já sabe como que você acrescentaria. Você vai ter uma segunda chance, né? Porque todo mundo gostaria de uma segunda chance em várias coisas na vida. Já pensou uma segunda chance para a redação? Ah, senhor, todo mundo quer, né? Bom, pessoal, deixar aqui então com vocês as redes sociais todas, meu Telegram, meu Instagram, não, Instagram, Telegram e YouTube, e tudo aqui na descrição para você também, para que você acompanhe, clica aqui no, se você gostou, dá o seu joinha, porque isso é super importante, e bora, semana que vem a gente volta com mais conteúdo para você, aí eu volto ao vivo, tá bom? É isso aí. Ficam aí as nossas dicas. Obrigada, você que tá sempre aqui, ó. Uma aulinha pocket, maravilhosa aqui para você, para guardar no coração. Já salva em favoritos esse daqui. Combinado? Ficam aí as nossas dicas. Nos vemos no próximo encontro. Falou, valeu. Tchau, tchau. Fui.